Alô, alô, cachoeirão! Salve, família! Hoje é dia de baile e vai rolar concurso de passinho valendo ingresso pro FBC e uma caixa de cerveja pro segundo colocado. Oi. Meu nome é Jardel. Ismael, veio buscar o berço, né? Jardel! Ah, não, Jarda! Jardel? Jardel! Qual foi, meu filho? Hoje é dia de baile. Sabe quanto tempo um dia você quer? Precisa do som nessa altura, Michelle? O baile vai rolar aqui em casa, tá vendo? Não tô sabendo. Ô, doidão, fecha a porta e surra.